E hoje nós iremos falar de um perfume maravilhoso que eu praticamente sequei o frasco. Será que eu gostei ou não deste perfume aqui? Dá uma olhadinha, falta só um dedo para ele acabar. Esse é o Nero Del Porto da In The Box e hoje você vai saber tudo sobre esse perfumaço. Sem mais delongas, roda a vinheta aí, papai. Se você é apaixonado por perfumaria, deixe já o seu like nesse vídeo, compartilhe nas redes sociais, inscreva-se no canal e ative o sininho de notificações e me segue também nas redes sociais que estão aqui no rodapé do vídeo. Esse perfume chegou pra mim através da empresa In The Box, uma empresa que eu tenho gostado bastante e tenho falado cada vez mais aqui no canal. Comecei há pouco tempo, há alguns meses aí, uns 5, 6 meses, a falar da In The Box e até hoje estou muito satisfeito com a empresa. Esse daqui é um perfume que eu recebi há bastante tempo, foi um dos primeiros que eu recebi e por sei lá que motivo eu não trouxe pra vocês a resenha dele ainda. Na verdade eu tô pra gravar a resenha dele faz muito tempo e acabei por outras circunstâncias não gravando. Teve também lançamentos que eu decidi falar primeiro, como Lord Town, Colossus e tal, e acabou que ficou pra depois. Mas gente, ao longo desses 5 meses eu usei muito esse perfume, dá uma olhadinha aqui ó. Eu praticamente sequei o frasco. Bom, esse é um estilo de perfume, uma família, um estilo de perfumes que eu particularmente gosto demais, que é a família dos perfumes cítricos. Esse verdadeiramente é um perfume que pode ser considerado um perfume cítrico, tá? Ele é muito legal para quem curte fragrâncias, por exemplo, como o tradicional 4711, que é aquela clássica colônia italiana cítrica, né? O perfume que vem da Sicília, aqueles clássicos perfumes italianos cítricos. Essa fragrância tem muito dessa inspiração, tá? Por isso que o nome do original, que é o da Tom Ford, é Neroli Portofino. Portofino está ali na costa da Itália. Então é uma cidade onde naturalmente existem ali as bergamotas, aquelas laranjas sicilianas, limão siciliano, até o nome, né? Limão siciliano, vem tudo daquela região ali, né? Portofino, aquela costa italiana, a Riviera, a costa italiana. Toda a inspiração dessa fragrância vem de lá. E a Tom Ford lançou uma linha de perfumes com essa característica do Mediterrâneo. Tem o Neroli Portofino, tem o Mandarino de Amalfi, que também está ali naquela região, na costa italiana. E tem outras marcas também que fazem perfumes baseados nessa região. Por exemplo, Acqua di Parma, que é uma marca também naturalmente italiana, que tem a linha Blue Mediterrâneo, que são aqueles perfumes azuis, né? E tem várias fragrâncias que têm essa inspiração. Dolce & Gabbana já lançou também Light Blue, Portofino. Tem várias marcas que fazem perfumes inspirados nessa região, que é uma das mais belas regiões litorâneas, né? Mediterrâneas e litorâneas de todo o mundo. Eu também, inclusive, tenho muita curiosidade e muita vontade de conhecer essa região maravilhosa, né? Bom, gente, vamos então aqui para a fragrância. Como vocês viram, eu adorei. E a gente tá chegando num momento muito propício do ano para utilizar esse perfume. Esse daqui é o Nero Del Porto. Para quem não sabe o que é In The Box, para quem não sabe o que é contratipo, esse é um perfume inspirado, um contratipo baseado na fragrância Neroli Portofino de Tom Ford. Quero falar um pouquinho para vocês aqui das notas desse perfume, tá? Eu anotei tudo para vocês aqui, fiz uma resenha bem detalhada, estudei bastante esse perfume para trazer para vocês muitos detalhes, tá? Então ele tem na abertura limão siciliano, lavanda, bergamota, mirtilo, ou como a gente conhece até mais do que o nome mirtilo, que é em brasileiro, blueberry, tá? Alecrim, tangerina e laranja amarga. Quero destacar dessa abertura todas as notas frutadas cítricas. Limão siciliano, tangerina e laranja amarga. Eu sinto bastante nesse perfume a laranja amarga. Queria até destacar, essa é uma diferença em relação ao original. E apesar de não estar com o original aqui, eu já usei muito esse perfume na minha vida. Já sequei vários decantes. Nunca tive um frasco do original, mas já sequei vários decantes. Eu gosto bastante dele, tá? Então assim,
eu sinto mais laranja neste perfume aqui do que na fragrância original. No original eu sinto um pouco mais da vibe de bergamota e limão, uma vibe um pouco mais assim. Aqui eu sinto um pouco mais a laranja, então essa fica uma pequena diferença em relação aos dois. Porém, a bergamota está muito presente aqui também, o limão está muito presente, só que salta mais também na minha pele a nota de laranja. Gente, que delícia. Eu acabei não borrifando da forma convencional que eu faço, porque eu já tava com ele na minha pele. Mas vamos lá, acabei esquecendo, né? Vamos borrifar aqui novamente. Uau, cara, que perfumaço. E para não perder o costume, né? Acabei esquecendo de fazer esse vídeo. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Aqui, ó. 14, 15 borrifadas. Sempre dentro do borrifador aqui. É, tá bom. Então, voltando aqui para as notas, ele é predominantemente cítrico na abertura. Você vai ter aqui uma original colônia italiana cítrica. Esse daqui, gente, representa o que é um perfume cítrico. Se alguém tem dúvida de como é um perfume cítrico de verdade, perfume cítrico raiz, colônia italiana raiz, é isso daqui. Isso daqui é cheiro cítrico de verdade, tá bom? Muita gente pensa que tá usando um perfume cítrico, às vezes por não conhecer, mas caso você não saiba, é esse estilo aqui de perfume, tá bom? Bom, então assim, né, eu sinto bastante as notas cítricas, como eu já falei, até porque ele é um perfume predominantemente cítrico. Ele tem também uma lavanda, eu sinto mais lavanda aqui também do que na fragrância original, um toque aromático um pouco mais evidente do que a fragrância de Tom Ford. E os temperos aqui, o alecrim eu praticamente não sinto e o blueberry ou mirtilo também não sinto. Na evolução, flor de laranjeira, neroli, jasmim e pitosporo. Eu sinto muito, muito mesmo flor de laranjeira e neroli, claro. É o nome do perfume, Nero del Porto. E pra quem não sabe o que é neroli, o neroli e a flor de laranjeira, o próprio nome já diz, tá? Neroli é praticamente a mesma coisa do que a flor de laranjeira. A diferença é que a flor de laranjeira, na perfumaria, ela tem um aspecto mais terroso, verde, até mesmo o cheiro do caule, de um pomar de laranjas, de um laranjal. É mais aquele cheiro que remete até aquela terra, aquela laranja passada na terra. Nesse perfume aqui, eu não sinto tanto a vibe terrosa, igual, por exemplo, em Terre d'Hermès, que é aquele cheiro de laranja passada, de terra, né, de terra mesmo. Aqui não, eu sinto mais na flor de laranjeira o lado verde, planta, clorofilado, tá bom? Eu sinto bem mais esse lado do caule, da planta e também da flor. E o caso aqui, o neroli, né, que complementa essa nota, ele traz pra gente o cheiro da flor mesmo desse pé de laranja, né, do laranjal. Que é o caso, a flor de laranjeira, neroli, tá ali tudo relacionado. O neroli tem uma característica um pouco mais branca, floral, branca, um pouco mais clean, que é ressaltada pela nota de jasmim sambac, que tá bem presente aqui nesse perfume. E essa nota com um nome engraçado aqui, ó, pitosporo, é uma nota que a gente quase nunca fala. Ela também tem um aspecto de jasmim floral branco e suavemente adocicado. Na evolução final a gente tem ambreta, angélica e âmbar. Pra mim são notas somente de base, de apoio. O que eu mais sinto aqui é o âmbar, que tá na verdade na característica de ambroxan nesse perfume aqui. Não sinto aqui um âmbar abaunilhado, cremoso, muito pelo contrário. Sinto um ambroxan bem sutil, quase que pouquíssimo assim, não chega nem a 5% do que é o perfume, tá? Somente uma nota de apoio, dando um toque animálico, sensual, levemente aconchegante no perfume. Esse perfume se resume de 0 a 100%? Cara, eu diria pra vocês que 50% dele são as notas cítricas, que são muito evidentes, e tipo assim, os outros 40% é flor de laranjeira, neroli, tá? E aí o restante ali, então a gente falou 50% frutas cítricas, 40% flor de laranjeira e neroli, a gente tem então 90%, e aí 10% varia entre outras notas, né? Tipo jasmim, o fitosporo, um toquezinho de ambroxan, diria que 1, 2% aí, mas basicamente ele é isso, tá? Ele se resume numa fragrância
altamente cítrica, floral, branca, através da flor de laranjeira e do neroli, com algumas pitadas de jasmim e um leve toque animálico do âmbar. Basicamente é isso. Esse perfume é simples, porém é maravilhoso, altamente chique, elegante. Esses cheiros aqui de cítricos clássicos italianos tem muito cheiro de colônia dos anos 90, tipo Eau de Rochas, por exemplo, vai muito pra essa vibe aqui. O próprio Eau de Sauvage antigo segue muito essa vibe. É um tipo de perfume que eu amo, que eu sou viciado, tá bom? E, cara, eu acho que é muito chique. Pra mim tem cheiro de limpeza, cheiro de rico mesmo. É, pra mim, fantástico. Cara, cheiro de banho tomado, de um cara muito elegante. Pra mim tem muito essa vibe de cheiro de riqueza, tá? Bom, considerações e comparações em relação ao original. Eu acho esse perfume aqui com um toque um pouquinho a mais de limão siciliano, dando uma vibe um pouco mais cremosa, bem sutil, um pouco mais de lavanda também, bem sutil. Acabei esquecendo de falar da importância da lavanda. Então, voltando, 50% de frutas cítricas, 35% de neroli, flor de laranjeira, 5% de lavanda, que tá bem evidente aqui também, dando um toque aromático de limpeza, e o restante, jasmim, dividido em jasmim, fitosporo e também o toque de âmbar, tá? Então a lavanda também é muito importante, ele tem um pouco mais de lavanda que o original. Ele é um pouco menos detalhado, você vai sentir notas um pouco mais naturais, mais detalhes na fragrância original. Aqui você tem uma versão um pouco mais simplificada. Porém, no geral, tá muito próximo do original. E olha só, galera, eu diria pra vocês que, por questão de custo-benefício, vale muito a pena ter essa fragrância da In The Box. O perfume original vai custar em torno de R$1.400, um tom forte de 50ml. Aqui você vai pagar em torno de R$100, R$109, se eu não me engano, tá agora, R$109, R$119 no máximo. Então assim, gente, vale muito a pena cada centavo. Ele é muito próximo do original, cara, similaridade realmente muito próxima. E pela diferença de preço, eu de verdade recomendo muito que vocês comprem essa fragrância aqui, tá bom? Na questão de desempenho, a fixação de perfumes assim, não existe uma marca de perfume no mundo que tenha perfumes nessa característica que fixem bem, tá? Como são perfumes assim, bem colônias mesmo, né? Colônias italianas cítricas, tipo Eau de Rochas, como eu falei, o Eau de Sauvage, né? Esses perfumes mais antigos aí conseguiam chegar até umas 6 horas, tá? Esse daqui, como ele é um pouco mais ainda floral, tem o lance da flor de laranjeira um pouco mais evidente, o neroli, ele é um pouco mais clean ainda, um pouco menos pesado, menos carregado do que o próprio Eau de Rochas e tal, ele chega na minha pele a umas 4 horas, 5 horas. A fragrância original não passa muito disso, vai chegar a 5 horas e meia, no máximo explodindo 6 horas, tá? E olha lá. Então eu diria pra vocês que o desempenho tá muito próximo do original. A projeção também tá dentro de 1 hora e meia de projeção moderada. Porque o intuito de um perfume desse não é ser uma bomba, e sim trazer muito frescor. É por isso que eu uso bastante ele. A gente vive num país tropical que sempre faz muito calor, então em dias que tá bem quente, é muito legal você sentar o dedo no borrifador após um belo banho, dá aquela sensação de banho prolongado, de frescor. Eu adoro perfumes nessa vibe, tá? Vamos para as ocasiões para fechar o vídeo. Então assim, é um perfume, gente, para você, como eu falei, tomar aquele banho fresco, ou se não, né, até aquele banho de praia, aquele banho de piscina, sei lá, dá uma chuveirada, dá aquele banho bem gostoso e senta o dedo mesmo, 15, 20 borrifadas sem dó. É um cheiro maravilhoso pra um passeio à tarde na praia, depois de uma manhã inteira, né, e assim, um fim da tarde na praia, sabe quando você bota aquela tua camiseta, uma bermuda, um chinelo e vai dar uma volta na praia, ou se não vai passear na feirinha da praia agora na primavera e verão? É perfeito! Eu não vejo ocasião melhor para um pôr do sol na praia, caminhando a pé, um passeio bem legal. Ou se não, aquelas baladinhas de verão, cara. Sunset party, né? Festas de pôr do sol ou festas de verão que você vai estar na praia curtindo. Ano novo, Réveillon. Cara, é perfeito pra primavera, verão, carnaval, calor, 40 graus, 30 graus, é um dos melhores perfumes que existem
para essas ocasiões. Agora vamos para ocasiões mais formais, que ele também vai muito bem. Ele traz um toque de cheiro de rico, de elegância, de sofisticação. Então vai muito bem para trabalho. Quem trabalha, por exemplo, como vendedor, que trabalha de social, escritório, ou quem trabalha na área de saúde, gente, é perfeito para a área de saúde. Médico, enfermeiro, veterinário, dentista, não existe perfume melhor para a área de saúde do que esse cara aqui, tá? Escritório, ambiente fechado, quem pega metrô o dia inteiro, que passa bastante calor, é um perfume bem fresco que vai te refrescar bastante, dá para levar na bolsa e ir reaplicando durante o dia. Cara, é uma fragrância perfeita para essas ocasiões, tá bom? Ia pegar a tampa aqui, ela caiu. Então, gente, esse é o Nero Del Porto, um dos meus cheiros preferidos da In The Box. Recomendo muito que vocês conheçam. É um baita perfume, muito cheiroso, tá? E muito fresco. Porém, se atente à questão da performance. Fixa pouco, tem uma projeção também moderada e de 1h30, tá? É uma fragrância com outro propósito, de se refrescar, de trazer frescor, versatilidade e um cheiro delicioso, tá? Só reforçando ocasiões, um passeio no shopping é muito legal, um almoço de família, uma volta à tarde ou um almoço no shopping, num restaurante. Cara, vocês entenderam, né? Captaram a mensagem. É muito legal. Pra quem mora em cidade de interior, que vai em clube, né? É muito legal pra ir ao clube. Academia, gente, é perfeito pra praticar esportes. E aí, tem muitas ocasiões que vocês podem ainda incrementar aí, de acordo com o que eu tô falando, tá bom? Perfumaço, recomendo pra vocês, tá? Espero que vocês conheçam e que vocês gostem também. Se você já tem, já conhece, deixa aqui nos comentários. Um beijo e até a próxima resenha. Valeu!